Aí o Márcio Araújo, ele vai dominando, tentou fazer o levantamento, vai subindo, o Wallace caiu no Guerreiro, arrumou para o Wallace, ajeitou na esquerda para o Cirino, devolveu, o Wallace girou, bateu para o gol! Adquirir a confiança, faz o gol do Flamengo, faz o gol do jogo aos 44 minutos. Wallace comemorou timidamente, digamos assim, comemora e também depois abraça os companheiros. É uma comemoração tímida, digamos assim.